Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando com vocês sou o Luiz. E bom, no vídeo de hoje a gente vai fazer um unboxing desse teclado gamer que está aqui dentro. É um teclado gamer da Evolut. No decorrer do unboxing vocês vão ver nos mínimos detalhes o que esse teclado tem a oferecer, certo? Então, antes de mais nada, peço que você já deixe o like e tamo junto! Bom galera, já tirei aqui da caixa o teclado, como vocês podem ver, aqui é ele, ó. Tô usando já aqui ele, top, simplesmente top. Vou apagar aqui a luz para vocês darem uma olhada no RGB, certo? Olha isso, velho, top até, ó, vocês podem ver. Veio com esse apoio de pulso também, muito massa. Simplesmente top aqui o teclado. Eu tenho que dar uma olhada depois como é que eu mexo aqui no caso, para poder alterar as cores, que eu não olhei. E é basicamente isso. Esse teclado foi muito top. Paguei, se eu não me engano, R$ 175 nele. Vai estar aqui na descrição um modelo em específico
que tá aqui no vídeo, que eu não tô lembrando de cabeça. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tamo junto!